Bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. Comigo, professora Márcia Ramos Martins e o meu parceiro Victor. Olha só, nossa amada aí, entendeu? Acompanhando a gente também. Belezinha? Amadinho, como foi o seu dia hoje? Ou melhor, como está sendo o seu dia? Bacaninha? Então, preparado para mais uma aula, para mais um conteúdo, né? De língua portuguesa, a nossa produção textual. Ai, amada produção de texto. Sim, amadinho. Vamos comigo. Aula 21.1, produção textual, a diferença entre charge e cartum. Já ouviu falar? Então vamos lá conhecendo a habilidade da aula. Temos aqui produzir de forma colaborativa e socializar playlists comentadas de preferência culturais e de entretenimento, revistas culturais, fanzine, esine ou publicações afins que divulguem, comentem, avaliem música, game, série, filmes, quadrinhos, livros, peças, exposições, espetáculos de dança. De forma a compartilhar gostos, identificar afinidades, fomentar comunidades e etc. Ok? Olha aqui quem está chegando! É ela! Nada mais, nada menos do que a nossa árvore do conhecimento. Né? Vocês já estão assim, habituados com a nossa árvore? árvore aí você vê nesta árvore o que, que nós temos? Nós temos nossos recursos, né? nosso material didático, né, que a gente vai utilizar para nossa aula. Por exemplo, aqui, ó, nós temos charge e cartum. Você pode usar o um transpiridor, a tesoura, lápis, caderno para você fazer a sua criação. Só que hoje a nossa produção textual será a diferença entre charge e cartum. Amadinhos Pergunto a vocês, vocês já ouviram falar sobre chage, sobre cartoon? Nós tivemos a aula aqui sobre a história em quadrinhos, né? Que lá é uma, é uma sequência de quadros, lembra a organização de uma narrativa curta. E lá, na, e lá na charge e no cartum, nós vamos ter também essa questão da linguagem híbrida. Aí você pergunta: linguagem híbrida, professor? Sim, amado, aquela que envolve tanta linguagem verbal quanto a não verbal. Para você ter o um entendimento, é necessário a presença das duas, belezinha? Então, nós vamos começar aqui com calma, pausadamente e você vai fazendo essa associação, belezinha? Você vai construir o seu conceito. O que, que é charge? O, que, que, é, o que, que é cartoon? Tá ok? E onde a gente vai encontrar esse tipo de texto? Tá? A gente pode encontrar na, na, na internet, em blogs, revista, mas só que você também encontra. Em textos, o que no jornal, né? No, num veículo de, de comunicação que é o jornal, belezinha? Então fiquem atentos! Vamos lá! Iniciando a nossa aula sobre o que a diferença entre charge e cartão, beleza? Vamos lá! Aqui nós temos o seguinte: olha só! você vai dizer professora é história do, do cascão e o cibolinha ah, é uma historinha é uma história em quadrinhos porque a história em quadrinho também é um tipo de cartoon, tá bom então para que que serve ó? conta histórias é podendo associar a linguagem verbal a não verbal. Neste exemplo aqui, nós só temos a linguagem não verbal, porque não fez o uso das palavras. Mas você, aluno, pela sequência dos quadros, você já vai identificar a história. Deixa eu colocar aqui a canetinha. Ó, o quadro 1, 2, 3 e 4. Tá ok? O que mais que acontece? Não existe um número determinado de quadro para a produção de uma história em quadrinho, porque aqui é uma história em quadrinho, mas só que se você vai fazer a leitura somente pela a imagem. A linguagem é empregada informal, ou seja, sem muita cerimônia, né? É a linguagem do dia a dia. Os balões devem se adequar à função que cumpre, podendo assumir diferentes formas. Exatamente. Quando você for utilizar a falar, qual é o balão que você vai usar? Aquele de linha reta, belezinha. Quando você quer expressar algo que, para chamar a atenção, você já vai usar aquele mais chamativo, dizer que está gritando para chamar a atenção e as letras serão escritas em letras maiúsculas com maior destaque com a fonte maior. Se você quer expressar um pensamento que é que você vai fazer nuvenzinha beleza para dizer que está pensando ou se você quer fazer um cochicho, é, essa, esse balão vai ter que ser tracejado, belezinha? Vai ser pontilhado, ok? Mais aqui para vocês. As letras empregadas nos balões costumam ser o quê? Maiúsculas, de forma desenhada à mão, ó, de forma. Qual é a letra de forma, Amadinho? Olha só, ele pode colocar assim um ai. Bem grande, vai dizer que tá doendo uma letra toda maiúscula, tá bom? Mas aqui para vocês eu vou tirar esse rabisco que eu fiz para ficar melhor, tá certo? E vocês vão acompanhando aqui pra comigo. Hum, macita, ok? Voltando aqui para canetinha. Então, as legendas são pequenos boxes inseridos no alto dos quadrinhos e traz indicações de algum de algum fato ou informação aqui neste exemplo se fosse né aí teria aqui um boxzinho aqui ó explicando que é a fala né intervenção do narrador tá certo numa tarde é, cascão machuca o seu Joelho, pronto. Aí já é, é o que está escrito aqui, ó. A informação que o narrador dá para você ter uma ideia do que, que aconteceu. Aí quem que vai socorrer Cascão? O Cibolinha. Beleza? Vamos lá, maldinhos, ó. O emprego de interjeição e onomatopeia garante o que? A expressividade das histórias em quadrinho. Ó. Aqui neste primeiro eu posso dizer que ele está dizendo ai ui? Posso sim, porque está dizendo aqui ó, que ele machucou. Ele pode dizer, ui, ui, então na hora que ele bateu, o que, que vai acontecer? Bum! Bateu a canela. Aí ele começa a boar, boar! Então vai começar a usar o que? As onomatopeias, que são a, a reprodução de ruídos. Beleza? Muito bem. Mas aqui para vocês, ó, os quatro ou os quatro estágios de, da vida de um computador, ó, é uma história em quadrinho também. Primeiro ano. Nossa, como ele é moderno e rápido, ele e roda de tudo. Ano dois. Tá meio devagar, mas também Olha o tamanho do programa que eu estou rodando. Olha só, está expressando o que, ó? O pensamento. O que ele está pensando aqui, ó? Ano 3, travou. Acho que não. Ainda, ainda nada. Será vírus? Fecham os programas. Reinicia. Ano 4. Ah! Liga logo, máquina lerda. Olha só. Isso daqui, amadinho, esses símbolos representam o quê? Palavrão que não pode ser dita, tá? E o que ele vai usar? Vai usar símbolo que isso aqui está mostrando que é um xingamento. E essa parte aqui você vai, vai observar que está demonstrando que ele ficou irritado, que ele perdeu a paciência, porque olha só a forma do balão. Tá? Que dá para chamar a atenção, beleza? Estão entendendo aí, ó? Você vê do primeiro ano, quando o computador chegou, para o quarto ano de uso. Isso acontece no dia a dia da gente, não é mesmo? Vamos dar sequência aqui, amada. Tipos de histórias em quadrinhos. Ó, nós temos aqui as charges e os cartuns são as demonstrações mais comuns da linguagem quadrinho, tá? Aqui nós temos o seguinte, ó. Vovó, por que sua barriga está fazendo barulho? É dor de barriga, netinha. Sua barriga costuma gritar? foge que é uma cilada. Então aqui, ó, nós temos o quê? Uma história em quadrinho, uma charge. Belezinha? Tá? E a charge, um ponto importante, é necessário que você esteja que inteirado, um, é, tenha um conhecimento prévio, um conhecimento de mundo para Desculpa para poder entender o contexto. Porque aqui, ó, já sabe que aqui é a história da vovozinha, do chapeuzinho vermelho. Não é mesmo? E na segunda temos um cartoon da pata. Aí o que, que acontece? O cachorro dá o quê? Um pato, um patinho, uma pata. Gente, meu Deus do céu, o que, que é isso? Vamos dar sequência aqui para vocês, tá? Continuando a falar sobre a charge. A charge é um gênero jornalístico que se utiliza da imagem para expressar a coletividade, o posicionamento editorial do veículo. Que veículo é esse? O jornal, a revista, o blog tá certo? Outra coisa importante para você ficar ligado: a charge geralmente trata de questões políticas específicas de uma época e exige do leitor conhecimento sobre sua situação exposta. O que que nós temos aqui nesta charge? O que que você observa? Que leitura você faz? Ó, aqui temos uma família. A família, olha a expressão de cada um. Ainda diz assim: tá com a bandeira, né? Do Brasil, uma bandeira. E tá escrito assim: avante seleção. Que nós temos aqui ao lado, Amadinho. E agora, José, a festa acabou. A luz apagou, o povo sumiu, a noite esfriou e agora José. Então, como ele fala assim, Avante Seleção! Com certeza essa chá está tratando um período da Copa. Avante Seleção, mas ó. Ligando para a seleção, e o que, que mostra essa essa charge aqui? Mostra uma família passando por necessidade. Às vezes a pessoa tá torcendo, por que que eu falo torcendo? Porque aqui tá a bandeira, aqui tá o quadro, né, falando ser avante. Avante seleção, mas coitada do da família que está sendo desprezada. Certo? A Charge sempre traz uma crítica, amado. Tá bom? É uma crítica carregada de ironia, Charge. Uma crítica carregada de ironia que reflete situações do cotidiano, como aconteceu com essa Charge que você vendo, está vendo aí, dessa família. Pode colocar aí, quando não é período de Copa, aí na sua comunidade. Na sua cidade, o que, que acontece? Ah, o povo gasta com, com bandeira, o povo gasta com camiseta, né? E faz aquele maior fuzoe. Parece que tá tudo bem, está tudo maravilha. Aí o Brasil perde a seleção, amadinho. A seleção não consegue, né? Conquistar a taça, volta tudo como era antes. Não é mesmo? Então. Aqui nós temos o seguinte, uma outra charge para você, que nós temos aqui, ó, outra realidade, ó. Agora sou milionário virtual no metaverso. Que que nós temos aqui no metaverso? Ó. Duas pessoas que são mendigos, né, moradores de rua, moradores de rua e ele né? Apesar de morar na rua. Não, mas ó, ele tá ligado na tecnologia. Olha só, o mundo da oposição, como ele é milionário, Amado estão fazendo uma crítica e morando na rua. Morador de rua. Mais um aqui para vocês. Deixa eu ver se volta lá na outra para você dar uma olhadinha, não volta, né? Mas ó, aqui o termo charge tem origem no francês, charge, que significa o que? Carga, exagero. Tá bom? Aqui nós temos duas, aqui da charge do jornal O Pasquin, sobre o Brasil na Copa de 1982. Olha que informação, tá? Para frente, Brasil. Olha só o que, que vai acontecer: aquela corrente para frente. O que, que vai acontecer se o Brasil for para frente? Ele vai cair no abismo, tá certo? E aqui a primeira charge, né, da campainha e o cuji considerada a primeira charge feita no Brasil em 1837. Olha só o que, que acontece, ó, oh, propina, Amadinho. tá bom? E aqui está fazendo o quê? Uma crítica da questão de fazer suborno. Quais são as características de uma charge? Vamos ver aqui com calma para vocês. Primeiramente, a charge também pode ser chamada de texto visual em que utiliza o humor ao mesmo tempo em que critica. Tá certo? Ele faz é um texto humorístico, mas também faz também a questão de humor, tá bom? Critica, né, de forma assim, cômica. Tem como principal temas as questões o que sociais, políticas, seja nacionalmente ou internacionalmente. Então é necessário para você compreender o contexto da, ta, da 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 charge, meu Deus. É necessário que você esteja por dentro, é atualizado do que está acontecendo no mundo, tá certo? Tanto no meio político, tanto no meio social. Você pode ter no seu jornal da sua cidade uma charge da região também. Caso não venha acompanhada de uma notícia, pode não ser compreendida pelo leitor. Então, a charge é do momento que acontece, tá? Que aí para você compreendê-la. E nesse sentido, sempre fazendo uma crítica. É usada em uma notícia que retrata um fato social, político de relevância. que mais? Retrata acontecimentos contemporâneos, olha só, do momento, é da atualidade. que mais que nós temos? Retratação do exagero. Possui caráter cômico, satírico e irônico. Considerado um gênero que? Jornalístico, tá certo? E pode representar um posicionamento editorial, um posicionamento coletivo. Como se alimenta da novidade? É tida como uma narrativa efêmera, ou seja, passageira. Tá certo? Porque pode usar uma charge aí e depois outra pessoa daqui a 10 anos vai ver essa charge e não vai entender por que, que aconteceu. Belezinha? Muito bem. Vamos lá. Olha aqui para vocês, ó. Retorno às aulas. O que, que você entende aqui nessa charge aqui? Que crítica é essa? Um. Lembra daquele, quando começou a pandemia, aí houve isolamento social, tá certo? Aí depois, né? Vocês ficaram um bom tempo estudando em casa, depois teve aquele, opa, já melhorou um pouco, vamos retornar às aulas. O que que aconteceu? Tá fazendo uma crítica aqui, ó? Os dois primeiros, ó, ó. Resolvendo de boa, eu tenho certeza que vocês, alunos da mediação tecnológica, não é esse daqui, ó, da colinha. Usando o que? O meio, ó, a máscara para poder resolver. Então, como retornou às aulas, houve algumas pessoas que voltaram com um pouco de deficiência. Né? Porque não teve a aula completamente, houve alguma falha. Então vai acontecer algumas lacunas, tá certo? E para não ficar reprovado, alguns mais espertinhos vai fazer uso do que da cola, da colinha. Mas o aluno da mediação não faz isso. Então, o que, que nós temos aqui? Essa charge de Jean Galvão, publicada na Folha do dia 19 de julho de 2020, remete à volta às aulas sobre o risco de contaminação pelo coronavírus, mas também da questão da cola, da questão do ensino-aprendizagem. Temos outra aqui, uma outra charge, né? Essa daqui, ó, o que, que você entende? Aqui é a charge de Renfield. É, criticando o cotidiano de quem vivia sob a ditadura militar. Belezinha? Olha só. Aqui, ó. Epa! Calar. Ia sair sentado, minha. Católica, não dá para já. Identidade. Não dá para entender bem. Mas aqui, ó. É do período da ditadura Militar fazendo a crítica. Vamos lá, amadinho. Mais aqui, agora chegando para falar um pouquinho, agora é o cartoon. O que, que é o cartoon? Né? Temos aqui: cartoon é também um gênero jornalístico, amados, considerado opinativo analítico que critica, satiriza e expõe situações por meio do grafismo e humor. Tá? Vai fazer uso também da linguagem verbal e da linguagem não verbal. Beleza? É uma história em quadrinhos com apenas uma cena ou, ou uma pequena sequência de cena. O cartoon, ele apresenta uma realidade genérica, atemporal, diferente da charge, não havendo limite de Tempo pode ser ah, essa Esse cartão aconteceu há, há 20 anos, mas se eu colocar agora, eu vou entender o cartão. Se é uma, uma chave que vai você, uma chave, não se é um cartão que você vai encontrar daqui a 30 anos, você vai entender esse cartão. Belezinha, o Ziraldo aqui, essa charge Faz o seguinte, ó. O que que você vê nesta imagem? Né? É o Tio Sam, né? Façam o que eu mando, mas não olhem o que eu faço. Certo? Outras, outro cartão aqui para vocês, ó. Que vem acompanhado que é de um box que explica, né, para entender a história. O príncipe encantado reclama. Sacanagem essa história! Eu dou um duro danado e ela só dormiu o tempo todo. Levou toda a fama. Falando de quem? Da Bela Adormecida. Quem? Okay, mais uma, mais um cartão aqui para vocês, ó. Trata de qualquer assunto. Mais outra aqui, o que, que você vê aqui, Amadilho, nesse primeiro cartoon? Aqui, ó. ó. pessoas da fila, e é fila única, e vão atrás de quê? Do oxigênio aqui, ó. Falando do quê? Da poluição do meio ambiente, da poluição das fábricas. Então, ó, na fila, para pegar um pouquinho do um ar puro. E o ar puro tá aqui em apenas uma plantinha. Tá certo? <laughs> Analisando aqui a outra. Outro cartoon. Dois aqui, ó, com dois personagens. O segundo, o que, que você encontra? Aqui é o um, aqui é o dois, ó. Que coisa feia, menino. Não tem educação, Não. Nem educação, nem saúde, nem segurança. Vocês perceberam que aqui faz uma crítica da questão? Está criticando o sistema? Não tem educação, não? Mas a educação que seria, né? Dizendo que ele é uma pessoa mal educada, mas só que ele falou que ele não tem educação. Opa, falta né? para a sociedade: educação, a escola, né? professores para pra, as escolas né profissionais nem saúde assistência né à saúde à população e nem segurança tá criticando de forma de humor mais outro cartão a, a cartoon aqui para você ó para mim o melhor amigo do ser humano é o sapo mas o cachorro cuida da casa é companheiro nos passeios, na alegria e na tristeza. O que, que um sapo faz por você? Eu não tenho amigos, por isso. É. Eu não tenho amigos por, por interesse, minha senhora. Então, olha só, fazendo a crítica, as amizades das pessoas, né? Com outro que é a, que a amizade por interesse. Tá bom? Ele, o sapo não tem nada para oferecê-lo, tá certo? E mesmo assim ele continua sendo amigo do sapo. Então, o cartum de Alexandre Beck invoca uma reflexão matemporal sobre o papel da amizade. O termo cartum é uma forma portuguesada do termo inglês cartoon, que é de cartão, e que tem origem na palavra italiana cartone. Mas, cartão aqui para vocês, sempre fazendo a crítica. Ó, nosso filho mudou muito. É o efeito dos metais pesados. O que, que aconteceu aqui? Quer dizer que ele é roqueiro, né? E está fazendo a crítica, as pessoas jogarem, poluindo né? a, os rios. Por isso que fala da questão da mudança, da transformação do peixinho. Mais outra aqui para vocês. Mamãe, quando você era pequena, o ambiente era inteiro ou já era meio ambiente? Olha só para você refletir, tá? Será que é meio ambiente? Olha só que crítica. O que você entende com esta mensagem? Então, amadinhos. Quais são as características de um cartoon? Olha só. Gênero textual constituído de linguagem não verbal. Tem sátira, humor, ironia, cômico. Tem a flexibilidade, a associação da linguagem verbal ao desenho expressivo. Imagens atemporais, entrelaça palavras, imagens e sentido. E afinal, qual é a diferença, diferença entre cartoon e charge Temos aqui que cartoon é a representação de uma situação na qual se aplico em certas ocasiões, vamos mudar aquela letrinha, ó, a, legendas e balões, é considerado um gênero jornalístico que satiriza uma situação. A charge faz sátiras através de uma caricatura aos acontecimentos da atualidade, como um, dois ou mais personagens envolvidos. O cartoon não retrata apenas uma pessoa, mas um conjunto de informações. Mas aqui para vocês, o cartoon está associado a fatos e textos atemporais. O que mais? O, a charge aborda um fato do que? Da atualidade, do momento. Olha só. Aqui, por favor, o senhor poderia me dar uma informação? Olha só. A pessoa é um cadeirante, né? Vai pedir uma informação, o homem nem presta atenção. O que, que ele faz? Puxa logo o quê? uma cédula, ah, ele fica indignado que ele só quer apenas uma informação. Então isso aqui são tá fazendo uma crítica, né, relacionada ao que aos problemas sociais. Então contexto direcionado para os problemas sociais. As pessoas estão é, deixando de ser mais humana, de olhar para o próximo, nem procura saber o que realmente a pessoa está necessitando. Mas olha só aqui para vocês: ó. a Charge também é um cartoon, gente, mas ela se di diferencia porque faz humor com um acontecimento específico ou um assunto em especial da vida real. Vejam bem: aqui, Mais a vaga de emprego exige o conhecimento em inglês. Até chegar a minha vez de ser entrevistado, dá tempo de ser atendido. Olha só, é porque ele está fazendo a crítica que demora a ser atendido. Até a chegar lá, ele já aprendeu a falar inglês. Beleza? Época de aliança. Esse momento ó da política. Temos aqui. Temos muitas coisas em comum, nossas ideologias são muito parecidas. Olha bem, você nem imagina o quanto. Então, dessa questão aqui, ó, essa chasta trata de quê? De um assunto específico. Que vamos supor que são duas pessoas, né? É, é, de poder público, vamos dizer assim, política. Entendeu? Época das alianças. Por que, que a gente fala assim da questão política? Porque é, é o momento de se aliar, tá certo? Outra realidade, mais uma aqui, ó. Agora eu sou milionário virtual no método reverso. Como ele é, milionário? olha a crítica se ele é milionário se ele mora na na rua, gente. Tá bom? Essa é a questão da. Olha aqui, virtual. Né, da tecnologia. Mais um pouquinho aqui para vocês, ó. Varíola dos Olha só. Por causa desse nome besta, quem paga o pato sou eu. Fazendo uma crítica. Macaquinho. Pandemia é é, é esse vírus não existe. O governo criou, o vírus vai contaminar todo mundo. Vamos todos morrer, o vírus só pega nos outros, ele tec-tec. E é coisa do diabo. Então, esse daqui também fazendo crítica também da questão da pandemia. É um cartoon de Bruno Galvão sobre o coronavírus. Mais outro aqui para vocês. Temos aqui Aristélio. O que, que houve com a TV? Sem o Zico, o jogo fica desequilibrado. Olha só, ele assistindo ao futebol. O que, que acontece? <laughs> o Zico, quem não conhece, foi um grande jogador né, do Flamengo. E ele aqui, para equilibrar, ele colocou o que? Livros para equilibrar. Tá bom? Fazendo crítica aqui. O Zico tá fazendo falta. Então, eu aqui um quadro para vocês, tá? Para colocar as características tanto da Charge quanto do Cartoon. Na Charge, nós temos críticas e acontecimentos recentes envolvendo figuras públicas. Já no Cartoon, são sátiras a questões sociais de forma temporal e universal. Na Charge, temos linguagem verbal e não verbal. Também no cartoon temos também linguagem verbal e não verbal. Na charge de humor, no cartoon também tem humor, certo? Leitura crítica do cotidiano, na charge. E no cartoon é crítica da realidade. Na charge, a crítica é atual. No cartoon, atemporal. Na charge, é efêmero, ou seja, passageiro. O contexto aqui no cartoon... É é a própria sociedade. Na charge precisa de contextualização, tá certo? Na charge situações particulares, no cartoon situações e questões coletivas. Aí personagem públicas e aqui pode ser personagem pública e pode ser uma questão, né, coletiva. As críticas ao governo, na charge crítica a personalidades públicas visão crítica sobre uma notícia que despertou a atenção do público já no cartoon crítica à sociedade e questionamento sobre o cotidiano belezinha então para ver se você tá bom já sabe diferenciar essa questão de charge e cartoon vamos praticar. Nós temos aqui a primeira. Sobre a charge, amadinhos e tirinhos, é incorreto afirmar. Letra A. As charges são poderosos veículos de comunicação, constituindo um gênero que alia a força das palavras à imagem e muito bom humor. B. No Brasil, a charge é comumente utilizada com a intenção de tecer críticas políticas, sociais, sempre preservando como um traço predominante o humor. Assim como nas chaves, as, as tirinhas apresentam uma linguagem permeada pelo bom humor, aliando as linguagens verbal e não verbal para a construção do sentido do texto, D, as chades e as tirinhas não podem ser consideradas como gêneros textuais, visto que a linguagem não verbal é a linguagem predominante. Então, Amadinho, sobre as chaves e tirinhas, é incorreto afirmar o quê? Olha só, letra D, ó. As charges e a tirinha não podem ser consideradas gênero textuais. Claro que elas são gênero textuais, Belezinha? Porque tanta linguagem verbal e não verbal faz parte da tirinha e das charges, beleza? Mais outra aqui para vocês, ó. Essa daqui é da rede social, ó. Rede social aqui em casa é outra coisa. Olha bem, rede, tá? O efeito de sentido da charge é provocada pela combinação de informações visuais e recursos linguísticos. No contexto da ilustração, a frase proferida recorre a letra A, a polissemia, ou seja, múltiplo sentido de expressão de rede social, para transmitir a ideia que pretende veicular. B, ironia para conferir um novo significado ao termo outro, da co outra coisa. C, homonímia, para opor a partir do advérbio de lugar, o espaço da população sobre o espaço da população rica. D, personificação, para opor o mundo real pobre ao mundo virtual rico. E, antonímia, para comparar a rede mundial de computadores com a rede caseira de desca descanso da família. Então, Amadinho, A, B, C, D o, E, temos o quê? A letra A. Tá certo? Um múltiplo sentido de expressão rede social. A rede social está ligada à a, a tecnologia para transmitir a ideia que pretende veicular. Beleza? Pronto. Aqui essa questão da atividade. E agora aquele momento para você, que é o trabalhando gênero. O que, que você vai produzir, amadinho? Você, né? No Trabalhando Gênero, você vai produzir o quê? Um cartum, tá certo? Aqui está o passo a passo, veja o que está que acontecendo aí na sua cidade, na sua comunidade, tá certo? Você vai escolher um título, o que, que você quer fazer um cartum de quê? Aí faça, aí pode ser de como você sabe, que o cartum pode ser da atualidade, mas também... Pode ser de outros fatos, né? Que ocorreu que já ocorreram. Belezinha, uma boa produção para vocês. Caprichem! Eu estou curiosa já para ver a sua produção. Tá certo. Até daqui a pouco.